Amor, a quarentena tá boa aí? Ai, Dai, sinceramente, não aguento mais ficar em casa. Não vejo a hora de a gente voltar a trabalhar. Já vai fazer um ano que tá acontecendo isso? Claro que não, né? Mas vai fazer uns 6 meses que a gente tá assim. Eu só tô de quarentena há tanto tempo que eu nem sei mais quanto tempo faz. Oi? Oi? Que foi? Não, é que eu acho que alguém me chamou. Peraí, ai, só um momentinho. Tá quase de madrugada e eu ouvi alguém dizer Dagny, Dagny, e só pode ser Tessa ou a minha mãe. Que foi? Hã? Você me chamou? Não. Será que foi a Tessa? Ô, minha filha, eu não ouvi, eu tô lendo o livro. Dagny apareceu do nada na sala perguntando se alguém havia chamado ela, mas eu não ouvi nada. Eu juro que eu ouvi alguém me chamar, tipo, umas 2 vezes. Você ouviu? Eu ouvi. Eu juro que eu ouvi alguém me chamar e agora não foi ninguém. Vê lá com a Tessa. Ô, Tessa! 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 Você me chamou? Não. Será que foi fantasma? Para! Para que eu tenho medo! Dagny! Ai, agora eu vi. Ai. Agora eu ouvi. Eu ouvi. Eu ouvi. Dagny. O fantasma começou a chamar de novo. Ai. O que que é, gente? Ai, sim, o fantasma chamando o nome da sua irmã, pelo amor de aonde? Deus. Aonde? Tá vindo do meu quarto agora, Tessa. As duas pessoas que infelizmente são parentes minhas começaram a surtar por causa de um suposto fantasma que apareceu na casa. Eu mesma vou averiguar essa situação de perto. Ai, não acredito. Oi, Tessa. Cala a boca. Isso parece um fantasma pra você, Dagny. Mentira! Era isso? Era o Gabriel me chamando. Eu esqueci que a gente tava em chamada. Essa quarentena tá fazendo muito mal pra vocês. De novo, pra surpresa de vocês, eu fui cancelada só mais uma vez. E agora me mudei pra morar com minha irmã, que provavelmente me quer morta. Mesmo que ela seja minha irmã. E se você pensou que isso para por aí, em algum momento a mãe que a gente odeia vem morar aqui. Drama, gritaria e confusão. Se eu fosse você, eu não pedia não. Ontem à noite eu ouvi alguém me chamando e não era ninguém aqui de casa. Eu não queria considerar essa possibilidade, mas eu acho que tem fantasmas na casa. Eu mal consegui dormir e agora vou ver o que eu posso fazer. Tá fazendo o quê? Eu vou procurar um médium. Pra quê? Por causa do fantasma que tava me chamando. Você realmente tá achando que tem um fantasma aqui? Tessa, é super possível. Impossível alguém me chamar e não ser ninguém. Quando alguém te chama, não é alguém? Sim. Tá, e o que você faz quando alguém te chama e não é ninguém? Ué, eu não faço nada porque não é ninguém. Minha irmã teve a impressão de que alguém tava chamando ela dentro de casa e ela cismou que é um fantasma. Eu não a culpo, se eu fosse desocupada eu faria a mesma coisa. Ai, Tessa, e se alguém morreu aqui e agora, sei lá, viu que eu tô famosa e tá querendo entrar em contato? Dagny, a única pessoa que vai morrer é você e quem vai matar sou eu. Para com essa história de fantasma. Eu não vou mentir, eu tô morrendo de medo. Olá, Dagninho! Oi, médium, Hernando Batista. Olá, como você está? Ai, eu tô morrendo de medo. Se não fosse a quarentena, eu teria ido embora daqui. O que aconteceu? Então, eu tava em chamada de vídeo com meu assistente e eu ouvi uma voz dizer tipo, Dagny, Dagny. E aí não era ninguém.
O câmera do reality show ouviu. Minha mãe, que tava na sala, ela não ouviu e nem a Tessa. Mas como era essa voz? Era a voz de homem ou voz de mulher? Dagny! Dagny! Fãs. Né? Como se eu estivesse chegando do aeroporto. Não, mas não digo a entonação. Era uma voz masculina ou feminina? Eu não tô sabendo como é que era a voz que me chamou e... Dagny! Ai, gente, para! Ai, não, gente! Tá, sei lá, eu acho que talvez seja um homem. Querida, quantas vezes você ouviu alguma voz te chamar antes e não era ninguém? Eu acho que toda vez que me chamaram era alguém... sei lá, mas nem todas as vezes eu virei pra olhar quem era que tava me chamando, né? Porque às vezes é, sei lá, um fã chato pedindo pra eu divulgar uma vaquinha. Se de fato fosse um fantasma, quem você acha que poderia ser? Ai, um fantasma? Quem seria? Ela com certeza vai dizer que é o ex-marido dela, ó. 3, 2, 1... Meu ex-marido! Gente, será que é ele? Tentando, sei lá, tipo, anunciar um retorno? Eu tô chocada com a possibilidade de que meu ex-marido tenha voltado pra poder me assustar. Ah, mas você acha que ele quer, tipo, sei lá, me matar ou possuir minha irmã Tessa? Dagny, não. A gente não tem certeza de quem é esse ser de fato. Mas você ouviu alguma coisa. Tem também a possibilidade de que você possa ter tido a impressão de que alguém te chamou, né? Eu te falei isso, né? Tá, eu tô te ligando porque eu quero saber como que eu expulso um fantasma daqui, mesmo que a gente não tenha certeza. O objetivo é chutar o traseiro do meu marido pra bem longe daqui. É, bom, é muito simples. É só você pedir pro fantasma sair. Ai, mentira que é só isso. Sempre que você se sentir insegura. Eu tô chocada. Os homens têm muito o que aprender com os fantasmas. Tá, ó, vou tentar. Sai! Sai daqui agora! Sai! Sai! Sai, sai! Eu não aguento mais, minha irmã. Vocês querem, por favor, respeitar o isolamento social pra essa pandemia acabar logo? Sai! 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 Tá bom. Gente, que gritaria é essa? Eu tô no telefone, pelo amor de Deus. Eu tô expulsando o fantasma. Ele provavelmente tá bem longe agora. Sai! Ai, sai, por favor. Ai, sai. Oh. Já que não tem fantasma nenhum, eu resolvi trollar minha irmã. E se antes não tinha, agora com certeza vai ter. Eu chamaria de atividade testa normal. É o celular dela. Eu vou deletar o meu número de contato e ligar pra ela de forma restrita. Tá. Sim! Obrigada, médium, pelo seu tempo, tá bom? Muito obrigada mesmo. Tchau! Ué, número restrito? Alô? Do nada, meu celular começou a tocar e era um número restrito e foi bem na hora que eu expulsei os fantasmas. Alô? Dagny... Quem é? 7 dias... Ai, meu Deus, Edgar, é você, não é? O Edgar, meu ex-marido, me ligou. E a parte mais assustadora é que ele tá morto. Aposto que ele tá com inveja porque eu fiz o TVZ. Alô? Dagny... Edgar, pelo amor de Deus, Edgar, me deixa em paz. Ai... Edgar, pelo amor de Deus, Edgar, me deixa em paz, Edgar. Ai... Foi? Ai, sou eu. Ai, mentira, não acredito. Essa. Tadinha, eu fiquei com pena. Mas os poucos segundos da trollagem valeram super a pena. Tá vendo? O único fantasma aqui sou eu. Não quero mais papo. Eu tô chateada com você.
Eu tô chateada. Vê se eu tô rindo. Para! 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 Ridícula você, Tessa.